daqui, esses caras vão me acertar a bola em mim aqui, mano. Tá moscando aí, toma a bola mesmo no pé da orelha ali. Falando? Ô, não acertou não, caralho. O câmera, vocês vão acertar? Tô jogando não, pô. Tô jogando não, cara. Vou jogar lá pro hoje. Vem com ela, vem com ela. Fui. Vai, Erasmo. Entra aqui, Erasmo, na área. Chegar, tem que chegar logo.
É aqui, caralho.